Seja bem-vindo ao RTV Notícias. O anterior governo gastou em novembro pelo menos 268 milhões de euros da almofada financeira de 945 milhões de euros prevista no orçamento do Estado para 2015, o equivalente a 30% do montante. A designada almofada financeira corresponde ao montante que os governos incluem nos orçamentos de cada ano para cobrir eventuais despesas excepcionais não previstas, sendo composta por duas verbas, a dotação orçamental e a reserva orçamental. No Orçamento do Estado 2015, o anterior governo inscreveu 533 milhões na dotação provisional e 411 milhões na reserva orçamental, totalizando a almofada financeira global para este ano nos 945 milhões de euros. De acordo com os dados incluídos na nota da Unidade Técnica de Apoio Orçamental, a que a LUSA teve acesso, até outubro foram reafetados 351 milhões de euros, 194 milhões da dotação provisional e 157 milhões da reserva orçamental, ou seja, nos primeiros 10 meses do ano, o Estado gastou 37% da almofada financeira total prevista para o conjunto do ano 2015. Os técnicos independentes que apoiam o Parlamento indicam que só em novembro foram retirados da dotação provisional 278 milhões de euros, essencialmente para despesas com pessoal do Ministério da Educação e do Ministério da Justiça, não sendo prestada informação sobre a evolução da reserva orçamental em novembro. O polo aquático é uma modalidade ainda pouco conhecida em Portugal, no entanto, já existem equipas federadas que praticam este desporto. Pouco se conhece sobre a sua origem, mas o polo aquático nasceu nos rios e lagos de Inglaterra do século XIX. Na altura, era uma versão aquática do rugby. Agora, é mais parecido com o handball. Em qualquer dos casos, ao invés de um relvado, o polo aquático joga-se dentro de uma piscina. Uma modalidade coletiva, aquática, muito idêntica ou com parecências entre o handball, o basquete e talvez o futebol. É jogada com as mãos dentro da água e usa técnicas de natação pura. Tal como a maioria dos jogos com bola, as equipas devem tentar acertá-la dentro da baliza adversária. As regras, essas são simples. Só se pode manipular a bola com uma mão, exceto guarda-redes. Pode haver contacto físico, não pode haver agressão. Além disso, qualquer jogador que seja atacado está proibido de afundar a bola. O polo aquático, apesar de pouco conhecido em Portugal, é a modalidade coletiva mais antiga praticada dentro de água. Até há bem pouco tempo era a única. Lá fora, sim, Inglaterra é muito conhecido, inclusive o príncipe de Inglaterra chegou a praticar a modalidade. Cá a nível nacional, infelizmente, não é muito divulgado. A equipa de polo aquático do Colégio de Santa Maria de Lama já conseguiu algumas vitórias. Ao longo dos últimos anos temos conseguido 3 lugares e 2 lugares nos vários escalões da modalidade e com o pouco tempo que o clube tem já alcançamos alguns lugares de excelência. Praticantes de natação, fartos da monotonia de nadar por nadar, são apenas alguns exemplos de quem procura esta modalidade. Mas também há crianças e elas parecem gostar muito do polo. Foi por influência de um amigo meu. Eu já andava com ideias de experimentar o polo, mas a partir do momento em que ele me falou e ele gostava imenso, eu decidi vir experimentar. Já tinha experimentado muitas modalidades e estava a precisar fazer desporto, vim experimentar uma vez e gostei muito. Sendo um desporto diferente e pouco conhecido, quem o pratica já está habituado aos comentários dos amigos. As reações, essas são as mais variadas. Dizem que deve ser um desporto muito cansativo, muitos jogam futebol, mas dizem que deve ser um desporto muito cansativo, que não temos pé e temos de aguentar fora da água e assim. Admiram muito. Ficam sempre um bocado de pé atrás. Polo aquático, um bocado agressivo, mas eu lá explico que não, que faz parte do jogo. E eles acham muito interessante, como é um desporto diferente e envolve sempre aquela técnica. Em 1900, o desporto era tão popular que foi incluído nos Jogos Olímpicos de Paris. 100 anos depois, em Sydney, foi inserida a competição feminina. Com o intuito de promover o desporto no país, o colégio aproveita as suas instalações para incutir nas mentes mais jovens a ideia de um crescimento saudável.
Hoje, sexta-feira, tenho comigo Gil Nunes para o habitual comentário desportivo. Gil, boa tarde. Obrigado. Olá, boa tarde. Desde já pela tua presença. Obrigado. Começamos por falar, digamos assim, por fazer um rescaldo da jornada passada. Uma jornada dupla para o Futebol Clube do Porto, uma jornada que foi... que o Futebol Clube do Porto teve duas vitórias, mas duas vitórias com um sabor distinto. A vitória sobre o Tondela foi uma vitória em que o treinador foi alvo de críticas e de alguma forma justificadas. O Futebol Clube do Porto fez algumas alterações, de forma a potenciar um bocadinho aquele espaço do número 10, que tanto era reivindicado por alguns críticos, com a entrada do Bueno para essa posição. O Bueno, que era um jogador reivindicado, até por mim, que tanto o elogio aqui nestes comentários, mas de facto ele não esteve muito bem. Esteve algo desligado do jogo e verificou-se alguma insuficiência do Futebol Clube do Porto em fazer canalizar um tipo de jogo que alimente um número 10, o Bueno ou qualquer outro jogador. O Abubakar, com pouco espaço, tornou-se praticamente indefensivo. Aquela derivação do André Dalla para o meio revelou-se eficaz em alguns jogos de maior impacto, mas seja como for, neste jogo revelou-se algo insípido. O Tondela muito bem no contra-ataque, explorar muito bem as transições, teve alguma infelicidade ao falhar aquela grande penalidade, o Casillas de facto foi decisivo. Foi decisivo neste jogo. O negativo daquele jogo, de facto, é a forma como o Futebol Clube do Porto saía em transição, ou mesmo em posse. O futebol algo aos repelões, os médios sem grande critério na distribuição de jogo, portanto não se via ali a criação de rotinas, que se vê, por exemplo, na equipa do Sporting. Foi um jogo que, de facto, fez temer o pior para os lados do Futebol Clube do Porto. O Futebol Clube do Porto deu depois um bocadinho a volta por cima contra a União da Madeira, sem ter estado brilhante. O Futebol Clube do Porto também teve alguma sorte na forma como entrou no jogo muito bem e a União da Madeira entrou no jogo muito mal. A União da Madeira até há duas ou três jornadas tinha apenas 5 golos sofridos nestas duas últimas jornadas, frente ao Setúbal e frente ao Futebol Clube do Porto sofreu 6 golos, portanto mais golos sofridos agora do que no resto do campeonato. De facto, a União da Madeira está em quebra, mas as opções táticas foram mais justificadas. Determinante a entrada do Osvaldo. O Osvaldo é um jogador que joga em pequenos espaços, é um jogador mais posicional, mais fixo, que potencia um bocadinho mais de receio às equipas adversárias, tendo em conta muito aquele tipo de jogo que o Futebol Clube do Porto vai tendo, e para um jogador que se vai assumindo como decisivo, que é o Layún, que é um jogador fenomenal na forma como cruza, para mim mesmo um dos melhores da Europa na forma como cruza, e sendo ambidestro, essa potencialidade é explorada ao máximo. Posteriori, a entrada do Herrera também foi muito positiva. É um jogador que é especialista em movimentos de profundidade, e ao dar essa galvanização em termos de profundidade também aumenta, capitaliza um bocadinho do jogo interior do Futebol Clube do Porto. O Corona também não é aquela ala porque se cola tanto a ala, é um jogador que vai derivando também muito bem para o miolo. Fundamentalmente o flanco esquerdo do Futebol Clube do Porto esteve muito acutilante, e aos poucos foi destruindo a defesa do União da Madeira. Nota negativa para a expulsão do Osvaldo, mas um jogador que foi de facto determinante, e a sua entrada em jogo foi determinante para termos uma nova visão do Futebol Clube do Porto, para o Futebol Clube do Porto dar esta chapada que veio um bocadinho calar aquelas críticas que eram justificadas. Críticas referente ao Tondela, onde de facto o Futebol Clube do Porto mostrou algumas fragilidades. O Futebol Clube do Porto mostrou algumas fragilidades, sobretudo do ponto de vista ofensivo. É claro que defensivamente algumas transições que foram colocadas, alguma falta de cobertura, sobretudo dos médios defensivos em relação à linha defensiva, que em alguns momentos pareceu algo abandonada, mas a principal nota que se viu nesse jogo, pela negativa, é a falta de rotinas entre os jogadores. Não se via aquele passo curto, aquele jogador a apoiar o homem portador da bola, sobretudo. Não havia muito critério, o receptor do passo estava sempre disposicionado, e que muitas vezes se viu, era um vai-vem dos jogadores da linha de meio-campo, sobretudo o Herrera, jogadores que iam para a frente e iam para trás, e não havia aquela linha de passe e aquela definição de lance ofensivo. Portanto, era um futebol algo sem critério, que fez crescer o Tondela, e depois o Futebol do Porto, fazendo-se valer do fator Casillas, sobretudo na defesa das grandes penalidades, a conseguir vencer e a carimbar os 3 pontos, que é o mais importante. O que é que mudou frente ao União da Madeira? Fundamentalmente três novas opções que me pareceram acertadas. Herrera, com a sua dinâmica de profundidade, portanto é um jogador que faz muito aqueles movimentos de profundidade, que fazem com que o jogo interior do Futebol Clube do Porto se capitalize. A entrada do Corona, que também é um jogador que não é aquele ala pura, é um ala que joga bem com os dois pés e que vai derivando também, que faz aqueles movimentos de diagonal, aparecendo e pressionando também aquela zona entre o lateral e o central do seu corredor. Isto indiretamente fomenta muito a dinâmica do lado esquerdo do ataque, portanto o Layún com os seus cruzamentos temíveis, e o Brahim com os seus movimentos também interiores e com os remates fortes, que
inclusivamente pelo segundo gol, e a entrada determinante pelo Osvaldo, um jogador que joga em pequenos espaços, um jogador mais robusto, um jogador mais propenso a reagir a cruzamentos e, sobretudo, um jogador mais propenso a fixar a defesa contrária e a fazer até mais cuidados, dado que é um jogador que decide em pequenos espaços, ao contrário do Aboubakar, que é um jogador que defende mais em grande espaço. O Osvaldo a mostrar que está mais talhado para o campeonato português. Portanto, esses três fatores, estas três mudanças táticas, para além dos jogadores que estavam que jogaram muito bem, Danilo também na transição defensiva muito eficiente, André é muito mexido na forma como conquista espaço, é um conquistador de espaço e vai sendo muito útil ao Futebol Clube Porto. A defesa acertada, e o Porto a ganhar o jogo com todo o mérito, a ressalva da União da Madeira, que de facto está numa crise, que está numa insustentabilidade financeira, que já, financeira não defensiva, que não se via já, que é de estranhar. Muito bem, passamos agora para o Benfica. O Benfica ganhou o jogo de forma assertiva, baseada em duas premissas fundamentais. Primeira premissa, a primeira ideia que esteve na cabeça do Rui Vitória foi a de bloquear o jogo interior do Sporting de Braga e obrigar o Sporting de Braga a jogar pelas alas, onde tem mais dificuldades. O Rui Vitória fez isso muito bem, fruto de uma disposição tática muito, muito inteligente. A linha defensiva esteve muito mais compacta, depois criou ali uma espécie de uma dupla de pivôs defensivos, mas eles não foram pivôs defensivos no lato senso, foram jogadores que se foram, interligando muito bem. O Feiza mais posicional, mas com arranques até de ponto de vista ofensivo muito interessantes, e um jogador que ganha espaço no Benfica, sobretudo na forma violenta como vai fazendo as suas transições ofensivas, que é o Sanches. O Sanches vai ligando muito bem aqueles setores. Posteriormente, gostei muito da exibição do Pizzi, quer como médio, quer como ala, sempre com muita preocupação em não perder aquele equilíbrio defensivo, que é fundamental para equilibrar a equipe. E a posteriori, mesmo o Gaetan em terrenos que lhe são mais propícios, terrenos no centro do terreno, Mitroglou oferecer muita resistência física ao jogo e a ser determinante também na conquista da vitória. Mas, como te disse, são duas premissas essenciais. Primeira premissa, bloquear o jogo interior do Sporting Braga e obrigar o Sporting Braga a jogar pelas alas. A segunda premissa, sair através sair em jogo ofensivo através de passes, desmarcações, tabelinhas muito simples. O futebol do Benfica não é um futebol muito complexo, é um futebol que ofensivamente se sobra, tendo em conta as características dos seus jogadores, mas em movimentos relativamente simples de passe e de tabelinhas. Podemos fazer a crítica que, de facto, o Benfica joga muito em função do adversário, é verdade, mas o Benfica sabe que também está num processo em que se vai fazendo uma espécie de uma metamorfose, apostando mais nas suas camadas jovens, tendo um estilo de futebol não baseado tanto nas transições violentas, como era a panagem dos Jorge Jesus, mas agora um futebol mais em posse e mais um bocadinho em função do adversário. O Benfica não tem um plantel vasto e com muitas soluções, mas vai criando as suas soluções, sobretudo através dos jogadores jovens que vão surgindo, e o Gonçalo Guedes, por exemplo, foi um jogador que está completamente exponenciado e está com um valor de mercado muito superior àquele que tinha nos tempos do Jorge Jesus. Portanto, o Benfica vai trilhando o seu caminho, e deste jogo, muito mérito do treinador e muito mérito dos jogadores, que interpretaram muito bem a estratégia, que de facto era a estratégia mais adequada para levar de vencido este jogo. Muito bem. Falamos agora do Sporting. O Sporting teve algumas dificuldades frente ao Bolonenses, que é uma equipa que defende muito bem. O Sporting tem bons jogadores, tem jogadores com muita rotina, sobretudo a nível do meio campo. O Sporting tem níveis de posse de bola muito, muito elevados. O problema do Sporting é que vai tendo pouco desequilíbrio. Falta ali, de facto, o Carrilho, e não me espanta que a situação esteja a ser resolvida, porque é que, de facto, uma situação premente que o Sporting apresenta. Falta aquele desequilíbrio, falta aquela jogada, muitas vezes aquela finta, aquele desdobramento que provoca aquela conquista de espaço e aquele desequilíbrio. Tivemos aquele lance na primeira parte do Brian Ruiz, que se desembarçou de 3 ou 4 jogadores e obrigou o Ventura a uma grande defesa, e caso tivesse sido gol, certamente que o resultado teria tido outras proporções. O Sporting batalhou, faz uso também do seu remate de fora da área. A partir do momento em que não conseguia encontrar espaço, o Jorge Jesus foi-se recorrendo dos jogadores jovens e irreverentes e que podem oferecer essa magia que vai fazendo falta. Fez entrar o Matheus Pereira e fez entrar o Matheus Pereira e o Gelson, dois jogadores que no último quarto de hora, nos últimos 20 minutos, deram algum fogacho à equipa do Sporting. O Sporting vai-se tanto bem quanto tem que pôr um bocadinho a enciclopédia de lado e jogar um bocadinho com aquela alma que, de facto, o Jorge Jesus vai falando, e que tem alguma razão nisso. E depois há o lance da grande penalidade, que não devemos confundir incompetência com falta de profissionalismo. Portanto, foi uma má abordagem ao lance, foi incompetência. O árbitro esteve bem, grande penalidade. Foi um cruzamento largo, o túnel, que de forma algo precipitada,
jogou mão na bola e impediu o Slimani de cabecear. A grande questão é que o Slimani não estava numa posição privilegiada para marcar golo, portanto foi uma má abordagem ao lance e eu não ponho em causa o profissionalismo do Tonel. O Tonel tem um trajeto irrepreensível, obviamente não temos motivo para duvidar de ninguém. O Tonel responde perante uma direção de Belenenses, uma massa associativa de Belenenses, estamos certos que terá o máximo de respeito por ele, agora tem direito a ter as suas incompetências. Portanto, vemos, por exemplo, o Casillas contra o Dinamo de Kiev, deu aquela fifa, ninguém pôs em causa a competência do Casillas, portanto, errar é humano, o Tonel errou, já errou noutras circunstâncias, portanto, desta vez beneficiou indiretamente o Sporting, que, fruto de uma grande penalidade, venceu um jogo que 5 minutos ou 10 minutos antes pensávamos que o desfecho que seria um empate. Portanto, o Sporting teve alguma estrelinha para vencer um jogo. O Sporting teve algum trajeto, teve bem nos dois jogos frente ao Benfica, teve muito bem também no jogo frente ao Lokomotiv, mas vai tendo alguma inconsistência exibicional quando é preciso furar aquelas defesas de bloco muito baixas, aquelas defesas bem organizadas, e fruto de uma primeira liga que tem bons treinadores, isso torna-se algo complicado para um Sporting que tem poucas opções em termos desse desequilíbrio que muitas vezes é preciso fazer, sobretudo na frente de ataque, para se criar aquele espaço, para se marcar aqueles golos que muitas vezes surgem de belo efeito. Mas Sporting, bem ou mal, vai conseguindo levar a água ao seu molho. Muito bem. Fazemos agora a antevisão da jornada. O Futebol Clube do Porto vai defrontar o Paços de Ferreira. O Paços de Ferreira que venceu na última jornada, fruto de um gol até algo polémico do Diogo Jota, frente ao Estoril. O Paços de Ferreira que utilizou na primeira parte da época o Christian como elemento pilar daquele meio campo, ou seja, num posicionamento mais ofensivo. Posteriormente retirou o Christian do seu 11 inicial, julgo eu, pelo que me apercebi de algumas falhas que ele teve, sobretudo no jogo frente ao Rio Ave, onde foi manifestamente infeliz. Opta por um meio campo de maior intensidade, geralmente com Pelé, Romeu e Andrezinho. Depois tem um ataque que vai criando algum perigo. O Diogo Jota é uma das revelações do campeonato, fruto da sua capacidade de marcação. E o próprio Bruno Moreira, que é um jogador que finaliza muito bem com os dois pés. É um jogador que dá sempre algum ímpeto àquela frente de ataque. Seja como o Futebol Clube Porto é claramente favorito, o Futebol Clube Porto identificou alguns hiatos frente ao Tondela e penso que o Futebol Clube Porto tem condições para vencer este desafio. O guarda-redes do Paços de Ferreira também é um dos melhores da Primeira Liga e, por certo, será um obstáculo que o Futebol Clube Porto terá de ter em conta, mas seja como for, fruto do poderio, fruto de algum ascendente e fruto de alguma lufada de ar fresco que foi dada nesta viagem à Madeira, para além da exibição, também aquele fantasma que existia do Futebol Clube Porto não vencer há 900 e tal jogos na Madeira, o Futebol Porto tem condições de vencer a partida. Acreditas que se irá apresentar de uma forma um pouco diferente? Não, acredito que a receita será muito semelhante àquela que foi utilizada frente à União na Madeira, sem grandes rotatividades. Obviamente terá de substituir o Osvaldo e com isso terá de fazer algumas mudanças táticas, porque o Albabaca era um jogador que geralmente precisa de mais espaços. Mas seja como for, aquelas premissas, aquela entrada, o Herrera e o Corona, por certo que irão jogar e serão jogadores que irão acrescentar a isso esses aspectos que eu já referi há pouco, que o Futebol Clube Porto vinha crescendo. Mas a nota de resumo é que, de facto, o Futebol Clube Porto é favorito para esta partida. Muito bem. O Benfica? O Benfica vai ter um jogo que, quanto a mim, terá um jogo que será vencedor, frente a uma académica que vem crescendo, vai-se assimilando, sobretudo, a ponto de vista ofensivo. O Gonçalo Paciência vai aparecendo já a confirmar os créditos de que de facto, é um jogador com grande valor, um jogador de remate muito fácil, um jogador ambidestro. Pelo que eu vi nas camadas jovens, um jogador que se destacava, sobretudo, pela facilidade com que jogava de cabeça. Mas a própria académica vai-se moldando agora com mais opções também no centro do terreno. O Nuno Piloto vai surgindo, também a linha defensiva está mais estabilizada, mas o Benfica tem mais opções. O Benfica terá de fazer algo diferente do que fez em Braga, terá que jogar em sua função, terá que ser dominador, tem elementos que podem potenciar esse desequilíbrio e fundamentalmente aquela estratégia que o Benfica vai utilizando neste tipo de jogos contra equipas de bloco mais baixo, de fazer chegar muito o Gaetano à linha, de fazer aqueles cruzamentos recuados que vão valendo tantos pontos ao Benfica. O Jonas, certamente que esteve no banco, agora entrará de início para potenciar também aquela dinâmica do jogo interior e aquela forma como vai nos seus movimentos indo ao meio campo e trazendo o jogo. O Benfica tem mais armas e estou certo que sairá vencedor. Estou curioso para ver se Mitroglou, penso que sim, que irá jogar. É um jogador que oferece muita robustez àquela linha defensiva, àquela linha ofensiva, peço desculpa, é um jogador que finaliza com grande facilidade e é um jogador que vai, através dos seus movimentos, possibilitando também aquela subida da linha média. Portanto, mas feitas as contas, o Benfica é claramente favorito. Rui Vitória também sempre ganhou frente ao Académica em todos os clubes por onde passou.
Sim, olha, é uma nota que eu não sabia, mas isso é uma nota de superstição. Temos que ter na linha de conta que a Académica também terá as suas armas. Eu não sou muito fã desse tipo de superstições. Agora tivemos esta semana que o Futebol Porto não ganhava 900 e tal jogos na Madeira, mas isso vale o que vale. Temos que fazer uma análise fria daquilo que poderá vir a acontecer. De facto, o Benfica é favorito, tem mais armas. E pondo as superstições de lado, acho que o Benfica sairá vencedor desta partida. O Sporting? O Sporting irá afrontar um Marítimo, que fala-se da saída do Vieira após este jogo. O Vieira que terá algumas divergências com alguns jogadores. O Marítimo que na última jornada perdeu o derby da Madeira contra o Nacional. Espantou-me de ver o Gazarem no banco, um jogador Gazarem que tem sido um jogador habitualmente titular. Ele nos últimos um ou dois jogos tem ido para o banco, mas é um jogador sempre muito importante naquela estratégia ofensiva. Viu-se, por exemplo, no jogo frente ao Rio Ave, que foi absolutamente decisivo. Há aquela inconstância também do Marega na frente de ataque, mas o Diego Sousa também vai aparecendo com a sua veia goleadora. O Marítimo vai fazendo um campeonato razoável, mas pelos vistos as divergências são insanáveis, e o Marítimo vai apresentando mesmo alguma qualidade de jogo. O Sporting vai apresentar sem o Slimani, será um fator a ter em conta, mas eu penso que mesmo assim o Sporting sairá vencedor desta partida. Lembro-me, por exemplo, ano passado com o Benfica. Também o Benfica tinha algumas falhas, tinha algumas ausências nessa partida frente ao Marítimo, e a partir daqueles lançamentos pelas costas, a partir daquelas desmarcações de ruptura, o Benfica conseguiu, através do passo longo, muitas vezes, o Benfica conseguiu bater o Marítimo na altura. Eu penso que o Jorge Jesus terá mesmo definida a receita, que terá de ser uma base mais de não diria que usando essa estratégia que usou frente no Benfica o ano passado frente ao Marítimo, mas é um treinador que sabe também jogar em função do adversário, e é um treinador que geralmente nestas ocasiões dá umas respostas muito positivas. Portanto, eu aposto numa vitória do Sporting, porque o fator treinador, de facto, neste tipo de situações, os Jorge Jesus costuma ser muito forte, e eu penso que ele não desiludirá também nesta partida. Embora o Marítimo seja sempre uma equipa muito forte em casa. Sempre uma equipa muito forte em casa, tem jogadores de muito valor, sobretudo no meio-campo, o Fran Sérgio, o Tiago Rodrigues, muito temível na forma como arranja espaços para desenhar aquelas linhas de tiro, o Gazarem na forma como vai obtendo desequilíbrios, o Marega, que é um dos melhores avançados do campeonato, sobretudo em desmarcação rápida. Algumas falhas do Marítimo nos últimos jogos, alguma inconstância. Vamos ver até que ponto o próprio Alex Soares tem aparecido também muito bom. O Xavier também na ala esquerda, a dar aquela cutilância, aquela verticalidade que se vai querendo, mas alguma instabilidade do Marítimo que poderá transparecer, e mesmo tendo em conta a ausência do Sulemani, eu penso que o Sporting será manifestamente favorito nesta partida. Muito bem. Gil, falamos agora do 11 ideal nesta, digamos assim, neste início de época, porque ainda estamos neste primeiro terço, eu acho que podemos fazer já um pequeno esboço de um 11 que... Para ti seria o 11 ideal? Para mim seria ideal. Portanto, na baliza, o Krychuk do Braga, que é um guarda-redes que tem estado muito bem, um guarda-redes que se tem aparecido mesmo em todos os planos do jogo, mesmo em saída dos cruzamentos, bolas rasteiras, mesmo o jogo com os pés, tem sido uma agradável surpresa, portanto é a minha escolha para a baliza. Nas laterais, Nelson Semedo, uma das revelações da temporada, e Layún, o jogador do Futebol Clube Porto, que é o jogador, que, como disse há pouco, é um dos jogadores que melhor cruza a nível mesmo europeu. Na linha central, Marcano, que tem estabilizado, Marcano que o ano passado não começou como titular, começou a dupla Indy e Maicon, este ano de facto assumiu-se como o indiscutível daquela linha defensiva, e com todo o mérito. Marcano é um jogador muito regular e falou que o Porto carecia de alguma regularidade no centro do terreno. Paulo Oliveira também tem afinado pelo mesmo diapasão, apesar da lesão que teve, voltou e tem sido até uma opção mais credível que o próprio Naldo, também a chamar a seleção nacional, não me espante. André, no meio campo, André, uma das surpresas da temporada, sobretudo pela forma como se vai afirmando no Futebol Clube Porto. Ele que não era, eu falo por mim, uma aposta para ser uma principal referência do Futebol Clube Porto neste ano, mas de facto tem-me surpreendido, e esta minha chamada ao 11 também se justifica plenamente. João Mário, se criasse um bocadinho mais desequilíbrio, se tivesse aquela capacidade de ser um bocadinho mais goleador, seria um jogador de top mundial, mas é um jogador também de grande qualidade, e este ano tem-se afirmado como um das melhores da liga. Não estou certo que estará no europeu, e é um jogador de facto um dos mais determinantes daquela equipa de Sporting.
Depois, para completar o trio de meio campo, aquele que me parece ser o jogador mais valioso nesta altura, o Gaetano, é um jogador que dá um certo, que vai levando o Benfica para outro patamar, sobretudo na forma como vai criando aqueles desequilíbrios, quer no miolo, quer na forma como cruza e como vai aparecendo naquelas jogadas que o Benfica tem feitas muito em laboratório, como vai aparecendo na linha e vai dando muitos pontos ao Benfica. Para além de ser um jogador chamado ao meu 11, é o jogador que eu considero mais valioso nesta altura. Muito bem. Depois um tridente de ataque, Slimani, muito mais com um avançado alto e tosco, um avançado que vai dando profundidade àquela linha ofensiva do Sporting. Posteriormente, o inevitável Jonas, um jogador que possibilita muito, que também dá mais cartaz à equipa do, mais qualidade de jogo à equipa do Benfica, por fatores que já aqui evidenciamos. E depois Rafa, que este ano com o Paulo Fonseca tem aparecido, não começou como titular, mas é um jogador que, fruto da sua velocidade, até aparecendo em espaços mais reduzidos, mais recuados, vai dando também muito critério àquela linha ofensiva do Braga. É um jogador que me tem chamado a atenção. Muito bem, está então feita para já o 11 ideal da Liga. Falamos agora, no pouco tempo que nos resta, falamos agora da Liga dos Campeões e começamos pelo Porto. O Porto não terá uma tarefa fácil frente ao Chelsea. O Chelsea que vem crescendo agora num modelo mais de 4-2-3-1, fazendo crescer as suas principais figuras. O Futebol do Porto terá muitas dificuldades para vencer o Chelsea. Penso que vai adotar uma estratégia também mais de 4 médios de contenção, sempre com o ouvido, aliás, no rádio, para saber como será o jogo do Dinamo de Kiev. Mas eu, sinceramente, não estou muito otimista e penso que o Futebol do Porto irá mesmo para a Liga Europa. A ver, vamos na próxima semana como correrá o jogo. Benfica Atlético de Madrid. O Benfica já está qualificado. O Benfica poderá valer o seu fator casa, o Atlético de Madrid sem o Tiago, que fraturou a tíbia, penso que ele ainda irá a tempo do europeu. Aposto num empate. Embora tenha alguns meses ainda de recuperação, Tiago. Sim, embora tenha 4, 5 meses de recuperação, o que é suficiente para estar no europeu, depois é a questão de saber se poderá readquirir os ritmos de jogo. O Benfica já está qualificado, já fez o que tinha a fazer, será um jogo. Um jogo frente a um dos maiores adversários europeus, será um jogo em que o componente de festa será muito interessante. O Benfica, quanto a mim, não perderá o jogo, terá algumas dificuldades para vencer. Quanto a mim, o meu prognóstico é um empate nesta partida. Muito bem, Gil, terminamos então o nosso comentário de hoje, voltamos a ver-nos na próxima sexta-feira. Boa semana. Até para a próxima semana. Ficamos agora com a previsão do estado do tempo para amanhã. Então, esperado céu pouco nublado, apresentando-se temporariamente muito nublado por nuvens altas. No Minho e Douro litoral, o céu estará geralmente muito nublado, com a ocorrência de períodos de chuva fraca até ao início da manhã. Quanto a temperaturas, o Porto espera uma mínima de 9 graus e uma máxima de 19. Em Lisboa, a mínima será de 9 graus e a máxima de 18. E em Faro, a mínima será de 12 graus e a máxima de 19. É tudo por agora, já sabem, a informação está de regresso mais logo. Até lá, fique bem.